Muito obrigado. Agora eu vou passar para você.
fazer oração para nós. E Nhanderu vai acompanhar. Irmãos, antes de orar, eu queria que nós temos um barãozinho que vem conosco para cantar um hino. Pode cantar um hino? Pode. Vamos cantar. Cantar em nome de Jesus? É. É por aí também. Irmão Natan, amém? Você cantar um hino para os irmãos. Tome. É por aí também. Temos uma alma, irmão. É verdade? Todos nós temos amém. Uma alma.
O cacique tem uma alma, a irmã tem uma alma, a irmã tem uma alma. Cada um tem uma alma diferente. A alma é o quê? É a personalidade, é o caráter de cada pessoa. É como se fosse a impressão digital de cada um de nós. A minha impressão digital é diferente dos irmãos, não é verdade? Quando põe a impressão digital, cada um tem a sua, né? E a alma também, né? Cada um tem a sua. Ninguém tem alma igual do outro. A Bíblia diz que Paulo e João eram servos do Senhor Jesus Cristo, né? Paulo era o homem mais vigoroso, João era o mais calmo, mais amoroso. Né? Mas todos eram servos de Jesus. Cada um tinha o quê? Uma alma. Cada um tinha uma característica. Né? Então, como eu estava dizendo aqui, né? Glória a Deus. Porque te abate da minha alma. Né? Eu me lembrei da passagem do Senhor em Tessalonicenses. Glória a Deus. 1 Tessalonicenses, capítulo 4. Amém? Do versículo 13 em diante. Diz assim a palavra do Senhor. 1 Tessalonicenses 4, do versículo 13. Não quero, porém, irmãos, que sejais ignorantes acerca dos que já dormem, que não vos entristeçais com os demais que não têm esperança. Porque se cremos que Jesus morreu e ressuscitou, também assim aos que Jesus dormem, Deus tornará a trazer com eles. Dizemos, pois, isso pela palavra do Senhor, que nós, os ficarmos vivos pela vinda do Senhor, não consideremos os que dormem. Porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus. E os que morrerem em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens, a encontrar com o Senhor nos ares. E assim estaremos para sempre com o Senhor. Portanto, consolai-vos uns aos outros com essas palavras. Amém? Irmãos, vemos aqui na palavra do Senhor, né? O apóstolo Paulo falando sobre a vinda do Senhor Jesus Cristo, sobre o dia do arrebatamento, o dia que Jesus virá e arrebatar a sua igreja, né? E a nossa alma, aquele que é de Jesus, aquele que conhece a Deus, conhece Jesus Cristo, ele anseia para que Jesus volte o mais rápido possível, não é verdade? Porque assim como Jesus, aleluia, ele veio ao mundo, né? Ele veio ao mundo como todos nós, nasceu do ventre de uma mulher, foi uma criança também, como esse menino, uma criança, ele foi uma criança, se tornou adulto, cresceu, não é verdade? Morreu, e ao terceiro dia ele ressuscitou. Para quê? Para que nós entendamos, devemos entender, Jesus veio ao mundo para mostrar ao mundo, né? Que existe uma outra vida após essa vida que nós vivemos aqui. Que o mundo, a nossa vida não para somente aqui. Quando nós aceitamos Jesus, amém? Ele, o quê? Mesmo se nós sejamos mortos, perdão, diz a palavra de Deus, aquele que mesmo que esteja morto, ele viverá naquele último dia, quando ele voltar e vier arrebatar a sua igreja. Então nós aguardamos a vida de Jesus, aguardamos que ele volte, amém? Porque no céu, né? Como eu disse aqui da outra vez que eu estive aqui, é a segunda vez que eu venho a esse local, né? E da primeira vez eu disse, nós vivemos um mundo de injustiça, de perseguições, de crueldade, de malignidade, de perversidade, mas no céu não haverá nada disso. A Bíblia diz que no céu não haverá choro, não haverá rancor, não vai haver ódio, não vai haver fome, não vai haver injustiça social, não vai haver desigualdade social, todos nós seremos iguais, todos nós teremos o quê? É verdade, o mesmo tratamento. Porque hoje aqui no mundo, se você tem dinheiro, você está tratado de uma forma, se você é pobre, você está tratado de outra forma, é verdade, nós valemos aqui no mundo aquilo que nós temos no bolso. É verdade, irmão, nós valemos aquilo que nós temos no bolso, amém? Mas para Deus, não importa se você tem dinheiro, para Deus não importa se você está duro, vamos colocar assim, se você não tem um centavo no bolso, Deus não está vendo o seu dinheiro, Deus não está vendo a sua condição financeira, só pode ter certeza que está falando isso para você. Deus não quer saber se você está com um centavo no bolso, se você está com R$1.000 no bolso, se você está com R$1.000.000 na sua conta bancária. Para Deus isso não é interessante. Para o homem sim, isso é interessante. Para o homem, o que você tem no bolso vale muito, mas para Deus não. Para Deus não importa se você é negro, para Deus não importa se você é índio, se você é branco. Para Deus não importa nada disso, irmão. Para Deus o que importa, para Deus não importa se você tem um nível educacional alto, se você tem uma faculdade, se você tem verdade, se você tem um primeiro grau, segundo grau, um doutorado, isso para Deus não importa. O que importa é a sua alma. Amém? Então Jesus, né? Eu vim aqui da outra vez, fizemos um culto aqui da mesma forma como estamos fazendo aqui hoje. Muitos de vocês aceitaram Jesus, tem uns aqui que eu não conheço, não vieram, não estavam aqui da outra vez que eu estive aqui, né? Glória a Deus, nós viemos aqui hoje de novo para ver o cacique,
Né? Viemos com saudade dele, porque a chuva, né, não deixou que nós viéssemos aqui. Viemos aqui agora, irmão, né? Deixamos o carro lá embaixo. Amém? Um tráfego difícil de vir, o irmão sabe, os irmãos vieram conosco, né? Muito tempo, né? E chegou um momento que o carro quase não subiu. Amém? E nós viemos aqui, não viemos aqui para fazer nada, irmão. Não viemos aqui para vender nada. Não viemos aqui para pedir pelos irmãos, né? Pedir a verdade para o irmão fazer uma campanha, e nada disso. Não viemos aqui para botar a mão no bolso dos irmãos, arrancar aqui no bolso que os irmãos têm. Não viemos aqui para isso, irmão. Né? Nós viemos aqui única e exclusivamente para trazer a palavra de Deus. Trazer a palavra de Deus pura, genuína. Amém? Eu não vim aqui pedir vocês para verdade, você ser patrocinador da minha igreja. Eu não vim aqui pedir nada disso, irmão. Eu só vim aqui mostrar aquilo que Deus há de fazer no final dos tempos. Ele vai voltar, vai arrebatar a sua igreja, amém? Aquele que estiver com o seu nome escrito no livro da vida será salvo. Aquele que não estiver com o seu nome escrito no livro da vida não será salvo. O que é necessário fazer, pastor, para que eu venha a ser salvo? Né? Eu digo para você, o necessário que você tem que fazer é aceitar Jesus como seu salvador. Você não precisa, né, assinar um cheque. Você não precisa assinar nenhuma promissória. Você não precisa, né? Aleluia, né? Colocar teu nome, ter um fiador para aceitar Jesus como salvador. Nada disso. Né? É somente o quê? Aceitá-lo de coração e andar nos seus estatutos, nos seus mandamentos. Amém? Por isso, quando eu vim aqui outra vez, né, os irmãos recordam, eu dei Bíblia aos irmãos em Tupi-Guarani. Né? Muitas vezes até criticam. Ah, mas o índio não sabe ler. Né? É verdade, porque eles não sabem. Porque eu sei que vocês sabem ler. Na verdade, conhece até o português também, não só o Tupi-Guarani, né, como o português também. Nós viemos aqui, trouxemos Bíblia aos irmãos, trouxemos revista aos irmãos de criança, né, e demos para os irmãos também. E demos o quê? A palavra da salvação. Porque nós não podemos o quê? Negligenciar, né, e nem o quê? Deixar de pregar daquilo, né, que nós ouvimos e vemos. Né? Temos Jesus em cura, salva, batida com o Espírito Santo. Da vez que eu estive aqui, que é uma irmã doente, ela foi curada. Não é verdade? Estava doente. Hoje mesmo, as filhas do rapaz do irmão estavam com 40 graus de febre. Né? A filha do nosso irmão ali foi curada. Na mesma hora, né, ela foi curada de febre. Então, o Deus que eu venho crescer os irmãos, né, é o Deus que criou os céus e a terra. Amém. O nome dele é Jesus Cristo, o Salvador. Amém? E para que você venha, o quê? A ser arrebatado. Estar com ele no céu, irmão, né? Eu estou falando para aquele que não aceitou Jesus da outra vez que eu estive aqui. Entendeu? Quem quer aceitar Jesus como Salvador? Vem cá, mano. Amém? Mais alguém quer aceitar Jesus como Salvador? Vem cá, irmão de Jesus. Amém? Nenhum dia você estava aqui outra vez. Mais alguém quer aceitar Jesus como Salvador? Amém? Mais alguém quer aceitar Jesus como Salvador? É só vir aqui na frente. Vem cá, meu irmão. Em nome de Jesus. Olha aí. Glória a Deus, aleluia. Aleluia, chega lá, se canta lá, vai. Olha aí, irmão, amém? Mais alguém? Se não, também que eu tive aqui, não aceitou, vem cá, meu irmão, em nome de Jesus. Eu não estou fazendo força, não estou insistindo, não estou fazendo nada, amém? É pior fé, amém? Mais alguém? Se não esteve aqui da outra vez, aleluia, vem cá, meu irmão. Mas todo mundo aqui é novo, né? Da outra vez, aleluia. Glória a Deus, amém? Glória a Deus, aí, irmão. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10 almas. Essas pessoas não estavam aqui da outra vez, né? Não estavam aqui, né? Então você levanta sua mão direita assim, ó. A mão direita. Repete comigo e fala assim, ó. Senhor Jesus. Fala comigo. Senhor Jesus. Eu te aceito. Como meu Salvador. Escreve meu nome no livro da vida. Para que naquele grande dia, aquele grande dia venha a ser achado. Perdoa meus pecados. Perdoa minhas falhas. Não me deixa voltar atrás. Escreve meu nome mais uma vez no livro da vida. Para que naquele grande dia venha a ser achado. Amém? Baixa a mão todo mundo que eu vou orar pelos irmãos. Vamos ficar todo mundo ligado em nome de Jesus Cristo, amém? Vamos orar. Senhor, meu Deus e meu Pai, Pai amado, Pai querido, Pai amado, Pai santo, Senhor, em nome do teu filho amado, Senhor. Oh,
mi ha deruto in due me me hai quelli che ho mirato hai quelli che ha deruto qua me me hai quelli qua si ha quelli cogna della mia ha era mio è ma è quelli va e ci ha fatto parare di tu carca e quelli già vivo qua e se non vi ha la mani stiamo a prendeva il già quello un po' Então esse é isso, papá. Sempre eu estou pedindo assim, né? É, que minha esposa, vocês viram, né? Que estava daquele jeito. E sempre agora assim, né? Levanta por aí, né? Aí vem a. Porque ela fez cirurgia. É. Então sempre incomoda. Levanta, anda por aí, não é? Aí quando à noite vem sempre dor onde foi cirurgia. É. Mas graças a Deus, Nhanderu, não é? Ela está levantando, comendo bem. É, que nós, não é? É, pedimos muito também. É, não vou Guarani, pastores, fazer oração para nós, como ele, mas pastor aqui comigo, agora que ele, sabe, é duas vezes que está aqui comigo, mas ela ficou muito contente, é, então, estou falando no idioma para criança, né? É, tudo ele parece que sabe ler. É. Então, cada um aquele livro que ele trouxe, leu, né? Aí ficaram assim, puxa vida, que nem nós, que nem pajé, falaram, né? É. Então, estão aqui hoje, falaram que aceitar, não é? E nós estávamos fazendo oração. Antes de vocês chegarem, aí eu falei tudo. Por que que a criança, já desde pequeno, fica brava? Tem, não é? Qualquer coisinha fica brava. É demônio, eu falei. Então, nós ficamos muito assim, muito, eu sinto muito assim, né? Porque o pastor de longe, ele, a gente fala assim, eu acho que está gostando muito da aldeia. Verdade. É. E muito obrigado, parabéns. Amém. É. Amém. Agora, muito feliz de estar aqui com o irmão de novo, né? E a gente vai continuar esse trabalho aí, amém? Existem algumas represálias, né? Algumas coisas, mas vai ser resolvido em nome de Jesus. É verdade? Aí, essas almas todas que nós viemos aqui outra vez, nenhum deles estavam aqui, né? Nenhum deles. Outra vez tinha 12 almas que eram Jesus, agora esses aí, né? Mais outros jovens também que aceitaram, né? Jesus. A gente vai fazer mais revista com os irmãos, né? Revistinha para discipular, né? Vamos ver se a gente, né, arruma um obreiro, né, que venha para cá todo domingo. Estou, né, vendo que a estrada está difícil, né? Está difícil a estrada. Aí se o irmão, assim, a gente fazia assim, ó, uma semana a gente vinha para cá e outra semana os irmãos iam para a igreja. Thank you.
felicidade, felicidade. Mas no céu não haverá nada disso. A Bíblia diz que no céu não haverá choro, não haverá rancor, não vai haver ódio, não vai haver fome. Mas eu não importo se você tem um nível educacional alto, se você tem uma faculdade, se você tem universidade, se você tem um primeiro grau, segundo grau, doutorado, o que isso não importa. Fala assim, eu acho que tá gostando muito ao dele.